hoje escolheu esse dia, esse local super importante e simbólico, porque a gente queria prestar uma homenagem, uma grande homenagem às pessoas que se foram nesse momento que a gente está vivendo pela Covid-19. A ideia era que a gente pudesse prestar um tributo mesmo em memória às pessoas que morreram.